Pessoal, estamos de volta para mais um conteúdo e hoje a gente vai conversar um pouco das especificações do Java Enterprise. É bom nós termos uma visão geral daquilo que é trabalhado, daquilo que pode ser trabalhado dentro dessa plataforma robusta que é o Java Enterprise. Então, eu tenho aqui as principais especificações aqui nessa coluna C. E também nós temos os principais servidores de aplicação. Nós já trabalhamos, já estamos trabalhando há algum tempo utilizando aí o JSP. E a gente vai, nesse vídeo, nos aprofundarmos um pouco mais nessa especificação. Então, nós temos aqui o Tomcat, ele é gratuito. Você pode estar baixando e fazendo a configuração na sua máquina, na sua IDE. Nós temos o Glassfish, hoje considerada a indicação da Oracle, na questão de servidor de aplicação, implementa aí todas as especificações. Nós temos também alguns outros dois muito bons servidores, como o JBoss, o iFly, e também temos aí o WebSphere da IBM. Então, dependendo do tipo de especificação que você for implementar, você pode estar utilizando um desses servidores de aplicação. Há quem diga que o Tomcat não é considerado aí um servidor de aplicação, mas um web container. De forma nativa, ele implementa apenas aí duas das especificações, que é o Servlet e o JSP, o Java Server Pace. Não significa que você não pode agregar outras especificações, outras bibliotecas aí. Então hoje a gente vai trabalhar um pouco mais a fundo no JSP, tudo bem? Em algumas aulas anteriores também a gente trabalhou o modelo arquitetura de software, que é o MVC. Então a gente vai criar um projeto um pouco mais à frente, tentando trabalhar essas tecnologias e adotando aí o padrão MVC. Então já passei um projeto para vocês. Um projeto teórico, um trabalho, melhor dizendo. Então você já conhece um pouco mais a fundo essa arquitetura. Então aqui eu tenho um resumo de como é que ela funciona. Então nós temos o controller model view. Então existe uma requisição para o controller acessa o modelo e o modelo ele vai retornar o meu controle aqui disponibilizado para o view até chegar o meu usuário. Então, quais são os web componentes que trabalham aqui no controlador e no meu view? Estão descendo um pouco, mas já pensando aí nas nossas especificações, a gente vai trabalhar um pouco mais a fundo. Eu posso encontrar o Servlet, então eu posso fazer com que meu Servlet ele funcione como um controlador, tá bom? E também o meu JSP trabalhando nas minhas views. A princípio a gente não vai implementar a camada aqui de negócios, utilizando, por exemplo, o EJB. Isso vai ficar um pouco mais à frente. E vamos focar mais aqui na parte do controller e na parte do view. Isso é nosso primeiro, é o pontapé inicial da nossa aplicação. Bom? Então, concluindo aqui, como eu disse anteriormente, então o meu Servlet, a gente vai trabalhar isso aqui ainda. Esse conceito não passei para vocês. E também aí o meu JSP, fazendo aí uma integração do Java Server Faces. Trabalhei com a parte de visual da minha aplicação. Tudo bem? Então a gente vai criar um projeto hoje, focando aí nesses conceitos. Então a gente vai vir aqui no Eclipse e criar um projeto dinâmico para poder hoje implementar, estudar um pouco mais a fundo o JSP. Então acredito que nessa aula a gente não vai sair do JSP, a gente vai tentar estudar um pouco das diretivas do JSP, como é que ele funciona e nas próximas aulas a gente vai avançando um pouco mais aí nosso conteúdo. Tudo bem? Então vamos lá. Eu vou criar aqui um novo projeto dinâmico.
Vamos chamar de estudo. Container. Vou criar aqui o arquivo web XML. E terminar aqui o meu projeto. Então, dependendo aí do tempo que você deixou de usar o Eclipse, ele demora um pouco aí para abrir. Bem, então aqui nós já sabemos, já trabalhamos um pouco aí no laboratório e sobre as nossas pastinhas do nosso projeto dinâmico. Então sabemos que no WebContent que nós concentramos nossos arquivos aí de bio, HTMLs e afins. Então aqui eu vou criar um novo arquivo. JSP file. E vou no padrão aí. Do index.jsp. Então, aqui neste arquivo, nós vamos focar algumas diretivas do JSP. Então, o JSP nós sabemos que é a forma de trabalharmos conteúdo dinâmico dentro do nosso servidor. Então, nós podemos criar, por exemplo, scriptlets e trabalhar a linguagem Java. Observe que na minha diretiva page, que é a padrão, quando você cria um arquivo JSP, já vem a diretiva page. Nós temos aqui a linguagem padrão, que só aceita aqui no caso, que só é aceitável o Java. Certo? Mas existem outras diretivas também que a gente vai estudar um pouco mais a fundo, como um pouco mais à frente, melhor dizendo, como include, como as tag libs. E a gente vai explorar isso aí de forma a ficar bem detalhado para vocês. Tudo bem? Então vamos lá. Então, dentro do body. A gente vai criar já o nosso primeiro scriptlet. Essa é a tag. E vamos trabalhar aqui um exemplo na diretiva page. Daqui a pouco a gente volta para ela, tá bom? Então deixa eu criar aqui, por exemplo, um objeto date do tipo date. Basicamente, percebemos que eu posso fazer também utilização dentro do meu scriptlet de classes do meu sistema. Tanto classe que você pode criar, como classe do próprio Java, que é o caso aqui do date. Observe que o erro que ele não está reconhecendo. Por quê? Porque eu não fiz o import. Eu não fiz o import aí dessa classe. Você pode usar a sua IDE para poder facilitar e agilizar seu trabalho, ou você pode ir manualmente. Então é muito bom você deixar que a ideia trabalhe para você. Então, por exemplo, aqui, ó. Ctrl espaço, você já verifica quais são as minhas bibliotecas, minhas classes que eu posso estar trazendo. Então, a primeira aqui, ó. Eu já clico e já automaticamente coloco o import no começo da minha página. Então utilize bastante este recurso que agiliza e você tem aí produtividade, ao invés de você ficar digitando manualmente, né? Observe que agora o erro já não está mais aparecendo, porque eu fiz import aí do pacote necessário para poder trabalhar com a datas. Depois eu posso também usar o sample.
plataforma. Observe que eu já fiz com que o Eclipse me trouxesse também aqui o pacote necessário para trabalhar com o Simple Date Format. E agora, um formato aqui padrão aqui no nosso país. Posso também dar uma saída aí de dados. Então, por exemplo, posso criar aqui um texto. Eu posso usar aqui uma expressão, uma tag de saída de dados aí do próprio JSP para fazer isso. Ou utilizar também o alt.println. Também é uma opção também para você fazer isso. Então vamos testar e verificar que está tudo ok. Então já tem aqui também o meu servidor, meu container web já configurado. Deixa eu só adicionar aqui o meu projeto ao servidor. Iniciar. E ver aqui na minha porta 8080 o nome do meu projeto. Estudo Web Container. Então funcionou, está ok. Agora a gente vai tentar trabalhar aí com uma nova diretiva. Então vimos como que é tranquilo trabalhar com o JSP explorando a diretiva Pages. A diretiva Pages aceita outras séries também de atributos. Então a gente vai também explorar aí nos próximos vídeos como é que trabalha. Então, dentro dessa diretiva page, eu posso trabalhar com, por exemplo, além do import, seção, buffers, eu posso trabalhar também informações, páginas de erro, entre outras. A gente vai sim explorar gradativamente cada uma delas, tá bom? E agora a gente vai tentar trabalhar um pouco também com uma outra diretiva de include, né? Então eu vou criar aqui um novo arquivo, não, arquivo HTML agora, vamos chamá-lo aí de cabeçalho.html. Então, HTML. Vamos apagar aqui, vamos colocar apenas um. Qual que é a ideia? A ideia é que você consiga montar a tua página com a inclusão de outros arquivos. Com a inclusão de outros arquivos. Então aqui, por exemplo, eu posso colocar um
Um título. A cabeça, olha. Para poder visualizar melhor, vou tentar colocar aqui um estilo. Pensar um pouco sobre style. É, vamos colocar aqui o color azul. E vamos colocar também um background aqui. Background color um cinza. É, vou salvar como este arquivo. Então, já vou criar o rodapé dessa página. Aqui é um footer. Uma informação básica aqui de copyright. Ah, 2020, direitos reservados, coisa bem simples. Então, como é que funciona? Então, além da diretiva Page, nós temos também a diretiva do Include. Então aqui é o conteúdo principal da minha página e dentro do body eu vou colocar aqui ainda o Include. Nesse caso vou colocar como chamar aqui o cabeçalho .html. Então, cabeçalho em cima, conteúdo no centro e embaixo eu vou incluir. Uma vantagem de trabalhar dessa forma é que você pode reutilizar partes comuns da sua página. Está, então vamos fazer o teste agora. Atualizei, aqui está. Tudo bem? Então, hoje nós aprendemos um pouco mais aí da especificação do JSP. Trabalhamos aí as duas diretivas. A diretiva Page, uma das principais diretivas. A diretiva Include. E na próxima aula a gente vai explorar a terceira diretiva, que é taglibs. Tudo bem? Não entrei muito na questão dos scriptlets, nós já vimos trabalhando já há algum tempo, os scriptlets aí, que é a forma de você criar conteúdo dinâmico dentro da página JSP. E espero que vocês tenham gostado. Então, até a próxima aula aí. Tudo bem? Até mais.